Bom dia, bem-vindo a mais uma aula. Primeiramente, eu vou fazer uma oração. Papai do céu, muito obrigada, Pai, por mais esse dia. Te agradeço por a gente ter o que comer, o que vestir, porque Tu és o nosso Deus, Tu és a nossa rocha, Tu és a nossa fortaleza. Amém? E dando continuidade, eu farei a chamada de vocês. Ana Clara, Andresa Caroline, Antônio Fernando, Breno Alexandre, Bruna Emanuele, David Lohan, Esdra Samuel, Esté Samara, Kleber Lucas, Laís Helena, Maria Eduarda, Miguel Russo, Midson Maia, Ravi Bragança e Arliane Tavares. Todos presentes, parabéns. Agora nós vamos dar início à nossa aula de hoje, de história. Né? Lembrando que na aula passada nós trabalhamos sobre cidade, o que seria cidade, quais seriam os tipos de cidade. Então a nossa aula de hoje é sobre o surgimento das primeiras cidades, ou seja, das primeiras civilizações, das primeiras comunidades onde o povo se reunia. Primeiramente, então, eles se classificam em três categorias. Nós temos ali os nômades, os sedentários e as primeiras aldeias. Aqui nós temos um exemplo dos nômades. E aqui nós temos um exemplo de aldeias, ok? Então, vamos lá. Mas o que são nômades? São pessoas que viviam da caça e coleta de alimentos. E vale a pena ressaltar que eles não ficavam no mesmo lugar por muito tempo. Por isso que eles eram chamados de nômade. E nós temos dois exemplos que é muito característico desse tipo de cidade. Os indígenas e os ciganos. Né? E até hoje eles praticam essa atividade de viver como nômades. Posteriormente, veio os sedentários, grupos de agricultores e pastores que ficavam no lugar por um grande período de tempo, né? Então eles são bem ou quase similar a esse daqui, só que esse daqui eles não ficavam muito tempo. Aqui eles formavam os grupos, né? Trabalhavam na agricultura e como pastores, ou seja, de animais, e ficavam no lugar por um grande período. Posteriormente, veio as primeiras aldeias, como nós temos essa figura aqui. Formavam grupos e dividiam tarefas para sobreviver como técnicas agrícolas, comércio, entre outros. Ou seja, aos poucos nós podemos perceber, desde o primeiro momento do surgimento das cidades, até aqui havia uma formação, né? Como é que eu posso dizer? Uma hierarquia quanto à sociedade da época, até chegar no que é hoje. E nesse período aqui, uma das coisas que ficou muito importante, que facilitou muito o surgimento das cidades, foram as primeiras sociedades que surgiram no continente asiático atual, Iraque. Então, os rios foram de suma importância para o surgimento, para o estabelecimento dessas cidades. Então, aqui nós temos o rio Tigre e o rio Eufrates, né? Fator importante para o desenvolvimento, pois servia lá no início para irrigar as plantas, fornecer água para os animais e para as pessoas. Atualmente, eles são muito... há uma disputa muito grande entre a Turquia e o Iraque por causa de uma usina hidrelétrica. Então, revisando, né? Os povos, eles se classificavam em nômades, sedentários e aldeias. E o que mais marcante facilitou a construção de toda essa civilização foi o rio Tigre e Eufrates. Então, até a próxima aula e tenha um bom dia. Olá, bom dia! Bem-vindo a mais uma aula de matemática nesse novo sistema Juntos e Separado. Vamos lá?
E hoje nós temos como tema revisão de adição e subtração. Vamos efetuar a primeira conta de adição, mas vamos fazer uma revisãozinha. Quais são os termos da adição? Parcela, parcela, soma ou total. Eu sempre começo a efetuar da onde? Da unidade para a dezena, centena e assim sucessivamente. Então vamos lá. 2 mais 5, 7. 7 mais 4, 11. Fica a unidade, sobe a dezena. 8 e 6 são 14. 14 mais 1 são 15. Vai 1. 7 mais 4 são 11, com 1, 12. Vai 1. 8 e 1 são 9. Certo? Então, eu tenho aqui a soma ou total da operação de adição. Vamos tirar o 9 fora. 8, 7, 15, 9 fora, 6. 6 mais 4, 10, 9 fora, 1. 1 e 2, 3. 3 e 3, 6. 8 e 6 são 14, 9 fora, 5. 5 mais 5 são 10, 9 fora, 1. 1 e 1 são 2. Mais 2, 4. Mais 4 são 8. Não se esqueça que eu sempre enfatizei que a gente não perde tempo com o numeral 9. 2 mais 5 são 7. 7, 1, 8. Então, pela prova dos 9, eu já me certifiquei de que essa conta está exata. Agora vamos fazer a prova real. O que é a prova real? É a operação inversa da adição, que é a subtração, certo? Então, o que eu fiz aqui, ó? Escolhi a primeira parcela, certo? E vou somar essas duas, ok? Então, vamos lá. 5 mais 4, 9. 8 e 2 são 10, vai 1. 3 mais 1 são 4. 4 e 1 são 5. E agora eu vou subtrair a soma e o total das duas parcelas. Então, eu tenho 11 menos 9, 2. Aqui era 5, emprestou para cá, ficou 4. 2, eu posso tirar 5? Não, então eu vou emprestar do próximo número. Então, vai ficar além de 12. 12 menos 5, vão dar 7. Aqui que era 9, emprestei um para cá, ficou valendo de 8. Então, aqui eu tirei a prova dos 9 e a prova real, que é a operação inversa da adição, que é a subtração. Agora, vamos para a subtração. Quais são os termos da subtração? Minuendo, subtraindo, resto ou diferença. De 5, eu posso tirar 6? Sim ou não? Não, né? Então, eu vou emprestar. 15 menos 6 são 9. Aqui era 4, emprestou um para cá, ficou de 3. 3 menos 3, 0. 7 menos 6, 1. 9 menos 8, 1. Então, aqui eu tenho o resto ou a diferença da minha operação de subtração. E agora eu vou tirar a prova real, que a prova real é a operação inversa da subtração, que vai ser a adição. Então, eu vou pegar aqui o subtraindo e vou somar com o resto ou diferença, para que eu possa achar isso daqui, ó. Então, vamos lá. 9 e 5 são 15, vai 1. 3 e 1 são 4. 7, 9. Vocês perceberam que o resultado deu igual ao minuendo. Então, significa que a minha conta está exata. Agora, vamos retornar mais um pouquinho sobre as nossas aulas anteriores sobre o sistema decimal. Eu tenho o numeral 9.745. Como é que eu leio esse número? Vamos lá? 9.745. Muito bem. Quantas ordens eu tenho nesse número? Vamos lá contar. 1, 2, 3, 4. Eu tenho 4 ordens.
Eu falei para vocês em aulas anteriores que a cada 3 ordens eu tenho uma classe. Então eu tenho aqui unidade, dezena e centena simples. E unidade milhar. Então significa que eu tenho 2 classes. Agora eu pergunto para vocês, qual é o número da unidade? 5, muito bem. Qual é o número das dezenas? 4. Qual é o número das centenas? 7. Qual é o número da unidade de milhar? 9. Quando eu faço isso daqui, eu estou dando o quê? Valor absoluto. Agora, vamos trabalhar esse mesmo numeral, os valores a posicional, ok? Então, vamos lá. 5, ele vai ser 5 mesmo, porque ele está na classe das unidades. 4 vai ser 40, porque ele está na classe das centenas. Dezena, perdão. 7 vai ser 700, porque ele está na classe das centenas. O 9 vai ser 9.000, porque ele está na classe das unidades de milhar. Ok? Então, até a nossa próxima aula. Como eu falei anteriormente, junto e separado. E tenha um bom dia.